Resultado da finalização dos meus cabelos que as meninas fizeram na igreja. Toda roupinha. Saí da igreja toda roupiada. Dependente sou do teu amor, dependente sou da tua presença. Não afastes de mim o teu Espírito, o teu Espírito. Não afastes de mim. Bom dia. Não sei você, mas eu tenho pena de usar o fogão depois que eu limpo. Que falar do domingo, né? É, fazer vlog no domingo sempre é assim. Eu planejo gravar. E eu não consigo gravar. Porque o domingo, ele, quando eu não fico em casa costurando, eu tô, né, o domingo de manhã começa na igreja, bem cedo. Aí, pra acordar os três meninos, eu acabo não conseguindo gravar a rotina, né? Acordando, levantando. Depois, a gente vem pra casa. Ontem, a gente não veio pra casa porque a gente foi almoçar lá nos meus pais. Eu gravei também só um pouquinho. E voltamos pra casa, descansamos um pouquinho e fomos pro culto. Deu hora do culto. Eu tô devendo você um vídeo bem, né? Interessante no domingo, mas vai dar certo. Já temos ainda três domingos pela frente, né? Tem o domingo que vem, aí tem Natal e tem Ano Novo. Então, tem três domingos ainda pra gravar Arrume-se Comigo, fazendo almoço no domingo. Então, não desista de mim, tá? Vim só finalizar o vlog. Hoje é segunda-feira. É mais uma semana, né? O ano tá acabando. Essa semana é aniversário da Belinha, tá chegando, dia 14, é na quarta-feira, hoje é, acho que hoje é, eu boto aqui. Pois é, aniversário da Belinha, dia 14, e tem a nossa confraternização das crianças, que é dia 16, que é do sábado. Então, vou gravar aqui no canal, né? Eu quis gravar o mês de dezembro, porque eu queria depois assistir, né, lembrar de como foi. E é muito bom a gente recordar, né, momentos bons. Então, se você tá gostando desses vídeos, já deixa teu joinha, não esquece. Inscreve aqui no canal pra fazer parte da nossa família. E a gente se vê por aqui
em mais uma semana que vai iniciar, né? Vou começar a gravar um outro vlog e vou compartilhando com você durante a semana, tá bom? Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau! Gratidão gera milagres! Cuida, amiga!